cara, okay? Só que só daqui a pouquinho que a gente vai saber, tá? Depois do break, é... Cassandra, a desgraça. Ah, você tá lá malarado. Eu acho que eu errei na mistura do veneno. Em vez de eu matar o prato do vizinho. Agora eles vão lá querem mais, eu não quero estar invadindo mais escritório, me enchendo de cacetada e de cascudo. Oh.